Cabo blindado para incêndio. Indicado para sistemas de combate a incêndio. Esses cabos são utilizados em circuitos de sinalização e instrumentação, possuindo blindagem eletrostática para evitar interferência e fabricados conforme a NBR 17240. Pode ser aplicado em centrais convencionais e endereçáveis. Condutores 100% cobre eletrolítico, extra flexível classe 5. Cabo com isolação interna. Isolação em PVC BW, blindado e condutor dreno em cobre estanhado. Capa externa em PVC anti-chama BWF. Caso precise de maiores esclarecimentos, nos chame no link de perguntas.